Eu vi quando estava para pegar a Guerra do Canudo, que é que vinha cantando era força. Marcha ordinária, marcha! A polícia do 12 e 31, que é soldados marcham para a morte no carriculeiro. É um quadro terrível. E depois que passou a guerra, meu pai tinha uma fazenda aqui perto, me trouxe eu com 4 anos, e ele me levou, eu lá me assombrei, porque o que vi lá foi horrível. Não posso nem me lembrar, era um inferno dantesco, quantidade de mais de 2 quilômetros de terra coberto de gente morta, era um quadro terrível. E lembro, o conselheiro era um homem seco, era meio alto, mas nem era grosso, era um homem bonito, cabelo preto, a barba preta, o homem conselheiro era um homem bonito. O modo de seguir Antônio Conselheiro é porque muitos acreditavam que ele era o bom Jesus. Era Jesus que estava ali, não era outro, não. Era o bom Jesus. Foi por isso que seguiu. A razão da guerra foi somente se o Antônio Conselheiro não querer a República. Falava contra a República, pegava os dinheiros da República e mandava queimar. Impossível. Porque nenhum, mesmo que fosse rebelde, não se ousaria de começar nenhum pequeno reduto, porque o avião estava aí para exterminar no mesmo momento. Para muitos, a melhorou, e para muitos, a piorou, porque quem tinha seu terreno ficou à toa, ficou sem nada. Eu, para mim, foi pior do que a guerra. A paisagem é a mesma. As serras, a vegetação rala, hoje o silêncio, a desolação em torno das águas represadas do Vaza Barris. Sob essas águas, adormece um drama impossível de esquecer. Aqui, sob essas águas tranquilas, a 18 metros de profundidade, já submersa a antiga vila de Canudos e o corpo do seu fundador, Antônio Conselheiro. Aqui, sob essas águas, estão submersos os despojos de 5.200 casas. Canudos. Uma cidade, um sonho, um pesadelo, ou simplesmente a luta cega pela independência inviável. A memória de Canudos está confusa, frágil, atormentada. Em torno de Canudos as consciências pesam.
Aqui, sob essas águas tranquilas, milhares e milhares de cadáveres estão afogados. Primeiro olhar sobre os campos do sertão baiano. O chão é o mesmo. A inundação de canudos pelas águas do açude de Cocorobó não pode encobrir toda a paisagem. O palco da luta está sumerso, mas o anfiteatro em torno continua o mesmo. Em tudo, uma obstinada sugestão de morte. Nas raízes e plantas, no pó da terra árida, nos ossos dos animais. Hoje, uma câmera de cinema procura, entre cruzes e espinhos, levantar informações sobre uma guerra perdida no esquecimento e nas lembranças equívocas. Uma câmera procura evocar, entre os poucos remanescentes, a luta de uma multidão de homens, soldados e jagunços, marcados pela violência. Nadinha dessa vida não sei contar e nem sei dizer. A senhora acha que o conselheiro era santo? Não sei. Santo é Deus e Nossa Senhora não sei. Matéria não pode ser santa. De quem é essa viola que está aí atrás da senhora? Era do meu marido. Essa viola era de quem era? É herança do pai dele. Isso foi o que ele deixou para a senhora? Tudo isso que tem aí foi o que ele deixou? E era de jogar no mato? Não podia ser. A senhora vivia em Canudos? Ia de passeio, fazer feira, fazer a feira lá, no tempo que tinha feira. A senhora vive sozinha aí? Olha aí, tá. Tudo é rodeado aí. O que é que a senhora faz? No dia que tem de comer, comer. E no dia que não tem, não come. A senhora tem filho? Tive, mas de criação não tem nenhum, só essa roda cair, que é dessa que está em pé, é a mesma a nação, é o mesmo filho. Por que, que a senhora mora aqui no sertão de Canudos? Por quê? Mora aqui. Moro porque quando cheguei, eu me casei e morava, os moradores eram aqui e aqui fiquei morando. A senhora sabe alguma coisa da guerra? Não, senhor, não sei lhe explicar, senão nem bom, nem ruim. A senhora já foi a Monte Santo? Muitas vezes andei. Depois de velha, mas conheço do Monte Santo como aqui. A senhora ia fazer o que lá? A festa. Que tinha festa boa lá. Tudo ia para Santa Cruz, veio tudo. A senhora fez promessa a quem em Monte Santo?
Nossa Senhora. Pedindo o quê? Socorro para a pobreza. Socorro para nós todos. É só quem vai lá pedir e ela dá. Ainda hoje. Ainda hoje é só ir e pedir. Assim vai com bom atenção e adquire tudo que Deus quer dar. E pedir a quem tem que dar, que pedir a quem nunca teve, ainda tem, não dá. Hein? Não tá bom? E por que a senhora não vai ao Monte de Santo esse ano pedir? Porque as pernas não vão mais para ir lá. E o índio queria subir lá na Santa Cruz. E eu sei que não subo mais. Porque as pernas não dão. E assim, o que, que eu vou ver? As pernas não dão mais. Eu para ir capo de trás, a cavalo, a animais, nas costas dos outros, pegado pelos braços dos outros, não vou, não. Dona Francisca, pronto. Conte as suas lembranças da guerra. Eu era menina, não me lembro da guerra. Sei que andei muito e gostei muito de ver, que era uma boniteza para mim. Mas eu era menina, não me lembro. Conte quando a senhora estava varrendo. Quando eu estava varrendo, que a força apontou, eu aí me pus em pé com a bassura na mão. Aí, força, deu com a cabeça que eu cuidasse. Mas eu dei com o dedo com um que não cuidava. Aí foi tanto que a força chegou. Aí, a estrada, eu digo, a estrada eu boto o três na estrada. Aí, a boniteza das marinhas, eu boto. Aí quando errei o mundo, que agora aí mandar tocar os instrumentos. Coisa mais delicada do mundo, seguir. Mas tocando, a coisa mais bonita do mundo era aquela boniteza. Dava para a gente chorar sem ver a boniteza. Quando eles chegaram no canudo, soltaram as bombas, daí risco. Eles já entraram no canudo. Como é que o senhor se chama? João Francisco da Costa. Como é o nome desse lugar? Povo Febom. O senhor se lembra de alguma coisa da guerra antiga de Canudos? Eu. Algumas coisinhas. Me lembro de outras não. O que eu vi, ou depois de acabado, isso eu me lembro. A rua cai queimada toda. Osso muito, que uns queimados, outros. Espetacular. É só o que eu vi. Aconteceu alguma coisa com o seu pai? Aconteceu. Um balaço na perna. Bala bateu no chão, subiu para arriba, quando voltou, bateu na coxa. E um filho meu baleou. Esse deu fogo. Tomou um balaço, porque a bala na Bahia. No tempo da guerra, o que é que o senhor fazia? Trabalhava de enxada, até barriga, mas ganhava. Também não tinha essa precisão, e tinha de tudo na roça. Tinha pai para me dar de comer. Trabalhava um dia, outro dia, estava aqui, ia me deitar. O povo gostava do conselheiro? Muito, muito gostava. Não falava nenhum nome. O conselheiro mandava buscar gente no sertão para vir trabalhar com ele, lutar com ele? Não, senhor. O pessoal dele é quem desencabeceava o outro pessoal de fora. Era o pessoal dele mesmo. Que estava com ele, é quem desencabeceava todo mundo por fora. O que é que o pessoal dele fazia? Chamava outro pessoal para ir. Da rua. Que rua? Do Canudo. Onde está nosso pai. Hoje, o que é que o senhor faz? Eu trabalho na roça, as coisinhas de pau, corda, de cravar. Por isso eu trabalho. Me fale aí do sertão do tempo da guerra. Como é que era naquele tempo? Vai ser tudo mais barato, mais em conta. Com qualquer dinheiro, eu ganho pouco. Mas com qualquer
Dinheiro que estava fazendo uma arrumação de uma feirazinha para se passar a semana. E hoje, do jeito que ele está, não dá jeito. Todo o dinheiro que se tem, tudo vai acabar. E não se passa a semana. Mas naquele tempo, era seca, era verde. Começava seca, tem anos de seca. E anos de verde. Bom. Muito quente a criação, muita criação. Leite, tinha o leite, fazia o queijo, vendia. Ia aumentando muita coisa. Tinha criação para freguês de vez em quando, sabe, me diacuma. Eu já tive. Já tive criação. Já tive meus 5 jumentos de carga. Hoje ando de pé, me acabando as dias de vida. Só esperando para as molas, quando eu ando. Eu entrei no combate, chamado do delegado de Monte Santo, de José Esteves de Abreu, que me chamou para arranjar 10 burros de cangaia e sela. E então se arranjou-se 9 e se tocou-se para Monte Santo. E de lá, viu, a receber o comboio. Então se Febrônio disse que Menor não ia. Meu irmão disse que não, que eu passava perto de onde eu morava e quando chegasse, eu dizia, viu, e deveria ir para casa. Então chegamos nos acampamentos, eu procurava pau para amarrar dos oficiais, cavava buraco para assar carne. O tenente Flores disse que se responsabilizava por mim e iria comigo. Como é que foi o combate da Lagoa de Sangue? O combate da Lagoa do Sangue foi na hora de se viajar, os sentinelas perdidos, se viu o tiro e o sentinela correu de lá para cá, o segundo atirou, o terceiro atirou e via 2 jagunços enrabados no sentinela. Um com a foice e outro com o machado. Quando entra no quadro, eles enfiaram eles para fora. E Febrônio gritou, não tira enquanto não recebe tiro dos inimigos. Nesse meio tempo eles chegaram e dispararam as armas. E Febrônio gritou, quadrado, 3, um deitado, um de joelho e outro em pé. Cerra o fogo, cerra o fogo. E aí cerrou o fogo e só se viu os tremeços. De vez em quando a caixa batia, a corneta dava sinal, mas para mim eu não compreendia nada daquilo. Pois bem, cerra o fogo, cerra o fogo. Nesse meio tempo, veio passando Febrônio por o meio, e já saiu com os óculos de alcança, foi lá, foi cá, e voltou e gritou, cerra o fogo, cerra o fogo, cerra o fogo. Aí só se viu os tremeços. Nesse meio tempo, eles cercaram. De todo lado. Ele gritou, quadrado feito, 3 linhas de fogo atirando, como eu já declarei. E cerra o fogo, cerra o fogo. Cerra depois do fogo cerrado, ele passou e foi, voltou, e quando voltou disse em vozes brandas, dispara o fogo, para o fogo, para o fogo. Aí é que está a miséria. Um se levantava do meio dos mortos, corria, viu? São sem nada, eles atiravam e matavam. Outros de joelho, baleados, sem, com as mãos postas, pedindo para não matar. Eles balam no ouvido. E assim foi até acabar. Depois de tudo isto liquidado, viu, Febrônio deu ordem para ir viajar, para ir beberem água. Os soldados foram beber água. Quando chegaram lá,
acharam a lagoa completa de sangue dos jagunços que corriam baleados e morriam dentro. Aí voltamos sem beber. Voltou-se para cá e ele reuniu os oficiais e disse que ali tinha vindo aquele pessoal, calculasse quanto tinha ficado dentro de canudo. E trataram de volta. Então mandou botar em filha os mortos para contar. Depois de contado, deu 96 mortos e 10 soldados. Foi o que aconteceu na Lagoa do Cipó, que hoje é Lagoa do Sangue. Naquela serra era a estrada para Canudo, os jagunços construíram uma trincheira de mármore e esperaram a tropa do Sultão de Menezes. E aqui houve um combate nessa malhada, onde morreu aí alguns jagunços e soldados, e deram grande prejuízo no criatório do fazendeiro, que era gado e criação. E aqui ainda se encontra casca de bala, ferro velho e a trincheira demolida ali na serra. Eu me chamo José Ara, sou filho de lavrador e nasci nessa região de Euclides da Cunha Antigo Cumbi. E conheci apenas a chegada do povo do Conselheiro, acompanhando ele, que vinha atacado lá do litoral da Fazenda dos Barões, procurando se refugiar pelo Monte Santo, Oxó, e para cumprir a sua promessa de construir as 30 igrejas que tinha prometido. E daí ficaram em Canudo por tempo, até que começaram a caminhar e mandaram uns padres pregar uma missão aí, e que eles não atenderam muito aos padres. E daí começou a desavença, porque já vinham escoltados de nada da perseguição que faziam os barões e os fazendeiros do litoral, porque o povo que naquele tempo ganhava um salário de uma pataca, viviam morrer de fome na fazenda sem direito de trabalharem, de plantarem coisas, pegaram acompanhar o conselheiro onde ele arranjava com os fazendeiros do sertão algum recurso para eles vivendo, e assim se rodeavam. No inverno trabalhavam para eles e no verão iam fazer as obras do conselheiro, porque naquele tempo não havia cemitério em 10 ou 20 léguas. O morto tinha que ser carregado nas costas para ir apresentar o padre na vila, onde tinha o cemitério para ser encomendado. E como esse povo abandonou mais a fazenda dos barões e do litoral, do plantio de cana da Bahia do Sergipe, começaram logo a perseguir o conselheiro, fazendo muitas calúnias a Dom Pedro II, que esse não atendeu, porque achou que era injusto, e ele não tinha briga, não tinha luta, não tinha nada. Era caluniando porque não iam trabalhar. E após esta desavença apareceu a liberdade, a alforria, e acabou de completar a obra, porque os escravos abandonaram os engenhos e acompanhavam o conselheiro com as famílias, porque no sertão tinham terra de graça para trabalhar sem pagar nada. O único sermão do conselheiro frisante era este: a terra não é de ninguém, a terra é de todos. O que é que o senhor faz? Escrevo os sertões, versos, sonetos, as serras, os rios, dos estados do norte e nordeste, a fome, a necessidade das secas. O senhor escreveu já sobre a Guerra de Canudos? Escrevi vários. Porém, o mais importante é o livro, Guerra no Sertão de Canudos e Sangue de Irmão, ultimamente em história. O senhor testemunhou alguma coisa quando criança? Muita coisa. Vi a calamidade da guerra. Depois, 4 dias que a força saiu, que meu pai me levou lá, para ver os mortos de Canudos. O senhor fez um museu com os espólios da Guerra de Canudos? Sim. Depois que viajei pelo Brasil, 20 anos, no ano de 20 eu fui recenseador de Canudos e lá colhi a primeira espada do exército que está aqui no museu. E daí, quando viajei, tive a ideia de ver tanto museu por esses estados que andei, e lembrei de imortalizar
os mortos de Canudo, que era uma necessidade abandonada pelo povo da terra, que não ligava de forma alguma. E procurei juntar armas, comprando aqui, ali e acolá, mandando desenterrar os que eles tinham enterrado, e comprando e juntando em uma sala para fundar um museu em memória aos mortos que estão em Canudo, Capitão Salomão, Moreira César, Vilarinho e muitos outros que foram baleados, gente importante, como os do conselheiro João Abade, o pai Jeú, o Vila Nova e o próprio Antônio Conselheiro. Em redor, as mesmas serras que levaram o conselheiro a rebatizar o povoado com o nome de Belo Monte. O silêncio é completo. As vozes calaram. Não se ouve mais o toque dos clarins, nem o rufar dos tambores. Não se ouve mais o silvo das balas, o golpear incessante dos sabres e facões, o troar dos canhões e das granadas. Não mais o rugido rouco das gargantas, os gritos de dor, sede e fome, noite e dia, sob a asfixia do sol abrasador. Não mais a poeira, a exalação fétida, os gestos de perdão e ameaça, os olhos esbugalhados pela tortura permanente do inferno da guerra. Sob essas águas o sangue coagulou. Hoje, sob a mesma luz, percorremos lentamente a paisagem esquecida. Uma estranha vegetação recobriu a terra macerada. Escombros e ruínas lembram uma tentativa de humanidade que não floresceu nem murchou. Velhas casas fazem recordar um projeto desesperado de organização humana que não foi permitido evoluir. ...1893. Depois de 20 anos de peregrinações constantes pelos sertões do Nordeste, Antônio Mendes Maciel, o conselheiro, tido pelas autoridades como um místico bronco perigoso, ergue numa fazenda às margens do Vaza Barris o povoado de Canudos. Pregando um evangelho sugestivo, seduz a rústica população sertaneja. Canudos cresce. Todos os dias, famílias das mais distantes regiões chegam ao arraial em busca da salvação. Em pouco tempo, a cidade conta com 30 mil habitantes. Ali, não se paga impostos, desconhece-se a civilização e a riqueza é um bem comum. Insurgindo-se contra os postulados republicanos, o conselheiro anuncia que a abundância será tanta que as águas do Vaza Barris se transformarão em leite. Urge, então, uma providência imediata. Quatro expedições militares iriam ali restabelecer o respeito às leis e às instituições. Mas a situação do Brasil é difícil. A consolidação da República, que também aspira o desenvolvimento industrial da nação,
é tumultuada por crises e lutas internas. Interesses políticos antagônicos dividem o Partido Republicano. O débito para com o exterior cresce. A inflação galopante toma conta do país, impondo a depreciação da moeda. No mercado internacional, cai violentamente o preço do café, base da vida econômica nacional. Acumulam-se os estoques invendáveis. Surge a crise da superprodução. Da Bahia, através do governador Luiz Viana, chega a espantosa notícia do fracasso das expedições comandadas pelo major Febrônio e o coronel Moreira César, este herói nacional, assassinado pela horda de fanáticos de Antônio Conselheiro. Estabelece-se o caos. O conselheiro é tido como agente da monarquia insurreta. O comércio fecha as portas. É decretado feriado nacional. Os jornais conservadores são empastelados. A classe média vai às ruas em manifestações cívicas exigir a sufocação imediata da revolta monarquista. O espantalho monárquico, representado pela figura do conselheiro e sua gente, faz com que o presidente da República, o advogado paulista Prudente de Moraes, chame às armas os próprios deputados federais. No quartel-general do Exército, abrem-se inscrições para o preenchimento dos claros das tropas. São fundados batalhões patrióticos. O general Arthur Oscar, comandante do 2º Distrito Militar, é convidado para assumir a direção da luta. Tropas do Rio Grande do Sul, Paraíba, Ceará, Pernambuco, Pará, Piauí, Maranhão, Sergipe, da capital federal, Amazonas e São Paulo, convergem para a Bahia. Em Canudos, a sorte da República está em jogo. 8.000 soldados serão mobilizados para debelar a insurreição cabocla, que mais tarde obrigará o próprio ministro da Guerra a deslocar-se para os sertões de Canudos. General, na qualidade de especialista, como o senhor hoje interpreta e vê a Guerra de Canudos, sobretudo em relação aos primeiros insucessos do exército diante da campanha? Bem, quando começou aquilo que veio a ser a Guerra de Canudos, ninguém tinha a menor ideia do que pudesse acontecer. Ao governador da Bahia, por exemplo, pareceu que se tratava de uma simples agitação sertaneja, dessas que surgem e facilmente são debeladas. E nessas condições ele pediu auxílio do governo federal, no caso do comandante do Distrito Militar, como se chamava naquele tempo, que hoje corresponde à região militar. Ele pediu o auxílio do comandante do distrito, que era o general Solon, aliás, homem ilustre, homem republicano histórico, e comandava a guarnição da Bahia, Salvador. O general Solon cedeu ao governo do estado, prontamente, um contingente de tropas, 104 homens, e um tenente, o tenente Pires Ferreira, que tocou então para o interior, certo de que ia fazer uma marcha muito simples, uma operação sem nenhuma dificuldade, com a qual resolveria o problema do Antônio Conselheiro reclamado. E partiu de Juazeiro, que foi o seu lugar de estação, e veio até a cidade de Uauá, onde recebeu a visita dos chamados jagunços, dos homens de Antônio Conselheiro, que vieram ao seu encontro. E ele estava dormindo, com a sua tropa posta em sossego, quando pela noite adentro surgiram os homens de Antônio Conselheiro na estrada, uma multidão, cantando, entoando ladainhas, e agrediu, com poucos homens e armas muito primárias, os sentinelas. Travou-se então um tiroteio, os soldados foram despertados, tomaram posição de combate, se esconderam nas casas, pelas janelas, e foram alvejando a multidão. A multidão foi muito atingida, a multidão de fanáticos foi muito atingida, mas a tropa ficou em pânico e empreendeu no dia seguinte, mal amanheceu, empreendeu uma volta apressada e aflita em direção a Juazeiro. Depois desse desastre, desse fiasco, dessa surpresa de Uauá com o tenente Pires Ferreira, é que o governo se deu conta de que algo mais sério havia. E foi quando se organizou, então, a primeira expedição propriamente dita, que é a expedição confiada ao major Febrônio. Então, esta expedição parte e é também surpreendida pela potencialidade e pelos métodos de combate dos chamados jagunços.
logo a seguir, em dezembro, já vem a segunda expedição, que é a expedição, uma expedição já importante, a expedição do coronel Moreira César. Moreira César, tido como uma autoridade máxima em campanha, ele havia sido um vitorioso, implacável, na Revolução Federalista, no Sul, sobretudo em Santa Catarina. Mas o que faz Moreira César? Cheio de confiança em si próprio, ele se lança no sertão inteiramente despreparado para aquilo que ia ser enfrentado. Aí é que começa o problema propriamente da inadequação. O exército, através do Moreira César, não acertou com a condução das operações. Ele pretendeu fazer uma operação clássica, uma operação convencional, com grandes massas, lançando os soldados de qualquer maneira sobre os jagunços. Mas isso não funcionava naquela caatinga, porque se tratava, e já estava bem claro isso, se tratava de uma guerrilha. Ora, uma guerrilha não se resolve com a guerra clássica. Isso não foi só naquela ocasião e naquele tempo, mas em todos os tempos, ainda hoje. Nós tivemos exemplo bem frisante de como a guerrilha é poderosa e é capaz de derrotar os exércitos mais poderosos do mundo, que foi no Vietnã, quando os americanos tiveram um revés, afinal reconhecido por eles próprios, em face de uma guerrilha. O Brasil mesmo teve esse problema nos tempos coloniais, quando os holandeses, com um exército convencional, poderoso, aparatoso, foi tranquilamente derrotado pelos pernambucanos, pelos nordestinos, que se armaram em guerrilhas contra esses holandeses. Então, o fenômeno foi o mesmo que ocorreu em Canudos. Resultado, o Moreira César ficou morto lá. Morreu em combate por força do seu erro. Pagou com a vida a sua própria inadvertência em relação àquele tipo de guerra que se feria naquelas caatingas. É nessa ocasião que intervém um homem que vai decidir o destino de Canudos. É o ministro da guerra, o Marechal Machado Bittencourt. Ele compreende que era preciso organizar a logística da campanha. E pessoalmente se transfere para o Teatro da Luta, na Bahia, e começa a trabalhar a organização do que se chama a logística. E foi isso que aconteceu. O Marechal Bittencourt organizou os abastecimentos, metodicamente, criou uma base de operações, e a partir daí, o cerco de Canudos se pôde fazer com rigor, e o assalto ao Arraial de Canudos também se fez de uma forma impiedosa até a sua destruição. O fato serve para fortificar a impressão que todos nós temos de que se dava Canudos como uma guerra contra a República, como uma luta monarquista. Isso também contribui para aquele ambiente de regozijo geral no momento em que Canudos é esmagado. Mas, no fundo, do ponto de vista militar, foi tão somente uma luta de guerrilheiros, para quem a vida tinha pouca importância e conheciam muito bem aquela região e dispunham de armas, embora dispunham de armas muito precárias, dispunham de um ânimo invencível. E foi esse ânimo invencível e o conhecimento da terra em que lutavam que lhes deu, por muito tempo e de uma forma bastante apreensiva para o governo, lhes deu a impressão de uma tropa poderosa. Nada disso. Eles eram frágeis, eles estavam mal armados e o que tiveram a seu favor foi o conhecimento da terra e o ânimo extraordinário de luta com que se portaram até o fim. Tanto que Euclides da Cunha menciona, Canudos não foi derrotada, Canudos não foi vencida, Canudos foi destruída, Canudos foi extinta, foi exterminada. De várias partes do país, as tropas recém-chegadas a Salvador partem imediatamente para Queimadas, início do sertão baiano. A 5 de abril de 1897, o general Arthur Oscar organiza militarmente a 4ª expedição, reunindo unidades do exército e da polícia com tropas de infantaria, cavalaria e artilharia. 4 mil soldados formam duas colunas. A primeira segue pela vila de Monte Santo, mais tarde, quartel-general das forças. A segunda atravessa o estado de Sergipe até Jeremoabo, nas vizinhanças de Canudos. Posteriormente, ambas irão atacar maciçamente o reduto dos fanáticos. Mas antes é preciso organizar os serviços de retaguarda, vestir, municiar, instruir os soldados. Apesar do apoio econômico do governo, tanto em Queimadas quanto em Monte Santo, os recursos são escassos. É preciso saber vencer. O país inteiro vive dos acontecimentos da guerra. Mas Canudos não está de braços cruzados. Os homens do conselheiro aperfeiçoam suas fortificações e tocaias.
Nas armas forjadas com as próprias mãos, ajuntam-se grande número de munição e carabinas tomadas da expedição Moreira César. Gente de toda parte continua se agregando às hostes do conselheiro. O povoado se organiza para aquilo que viria a ser a última e definitiva resistência. As diversas expedições que foram enviadas contra Antônio Conselheiro em Canudos, no interior da Bahia, essas diversas expedições, confiadas a militares ilustres, homens que haviam se batido no Paraguai com, vamos dizer, bravura e mais ainda com profundo conhecimento da tática militar, não poderia ter absolutamente nenhum sucesso em face da concepção que tinham aqueles chefes, que para lá foram, de que ali iriam encontrar um campo tão propício para o desenvolvimento daquela tática militar tradicional. Ali havia a macega, ali havia, como disse, a topografia, toda ela acidentada e muito acidentada. O clima e, mais ainda, o afinco, a decisão do sertanejo em defender aquele arraial, que era o arraial do Bom Jesus, dentro do fanatismo, não só nato no sertanejo, como também transmitido por Antônio Conselheiro. Os chefes militares que fracassaram, não vamos rememorá-los, encontraram na autoridade superior, que é a do ministro da Guerra, o Marechal Bittencourt, então a decisão de mandar para lá uma grande força militar. E essa força militar foi confiada ao general Arthur Oscar de Andrade Guimarães. Ele teve para coadjuvá-lo no comando dessa tropa dois outros generais, o general Cláudio do Amaral Savagé e o general João da Silva Barbosa. O general Savagé, como podem ver nesse croqui que foi tirado do local, não concordou inicialmente com as disposições táticas que haviam sido adotadas pelo comandante-chefe. Respeitosamente, ele ponderou que todas as outras expedições que haviam sido desenvolvidas por Monsanto fracassaram, porquanto o sertanejo não fazia aquela campanha de campo aberto como das coxilhas do Rio Grande do Sul a que Arthur Oscar estava acostumado. Arthur Oscar, aliás, o general Savagé, procurou, desenvolvendo através do Vaza Barris pela margem esquerda, envolver o arraial do Bom Jesus. E isso foi o que ocorreu. Enquanto o general Arthur Oscar vem pela forma tradicional, como todos vieram pela frente, para atacar o arraial que aqui se encontrava, Savagé vem por outra margem do Vaza Barris. Então aqui ele envolveu o arraial, envolveu, embora depois fosse ferido, o general Savagé conseguiu assegurar a vitória que deu finalmente às forças federais, não somente exterminar com aquela rebelião, mas também acabar de uma vez com aquele conflito entre irmãos. Ficou a lição na história, uma lição que serve para nós até hoje, que acima dos interesses personalistas, deve estar sempre os interesses mais altos, são os interesses da pátria. Durante um ano, o povo do Conselheiro resistiu 4 expedições militares. A cada dia, os combates iam se tornando mais sangrentos, corpo a corpo, face a face, entre golpes de facão e sabre, soldados e jagunços sucumbiam num banho de sangue sem precedentes na história das guerras nacionais. Os lutadores se atracavam ferozmente. Não havia dó nem piedade. Adotando um estilo de guerra desconcertante, feito de movimentos rápidos e ataques inesperados, os sertanejos lutavam tenazmente, levando o desespero e a aflição às tropas oficiais. Mas gradativamente, com a chegada do ministro da Guerra ao palco da campanha, general Machado Bittencourt,
as forças do governo foram fechando o cerco. Trazendo um reforço de 3 mil homens, o ministro da Guerra estabelece, afinal, em Monte Santo, um eficiente sistema de abastecimento que muda de imediato o panorama da luta. O resultado não se faz esperar. Isolada, num círculo de fome e sede, fustigada pela fuzilaria e pelos canhões, Canudos foi conquistada palmo a palmo. O combate tinha seus dias contados. A resistência era absurda. A ferro e fogo, parte do arraial, cai nas mãos das tropas do exército. Com a morte do conselheiro a 22 de setembro, a guerra chega praticamente ao fim. Quando mais tarde os soldados invadem francamente o reduto, em meio às ruínas, entre cinzas e escombros, queimados, incinerados, centenas e centenas de cadáveres apodrecem ao sol. Muitos ainda descarnados em gestos de espanto e ameaça. Do que outrora fora o povoado considerado invencível, do que se tinha anteriormente como inexpugnável, restava algumas paredes, logo destruídas pela ação do fogo e das explosões. O arrasamento foi completo. Os poucos que escaparam foram feitos prisioneiros. Os homens, depois de interrogados, eram degolados. Quanto às mulheres, entre a resignação e o desespero, prostravam-se na esperança de uma viagem rumo ao desconhecido. E as crianças, as dotadas de melhor sorte, eram consideradas relíquias de guerra e levadas com os vitoriosos. Para o aniquilamento total de Canudos, foram necessárias a morte de 5 mil soldados e cerca de 20 mil jagunços. Batalhões que, no início da guerra, marcharam para o arraial com 600 homens, estavam reduzidos a pouco mais de uma centena. Imposto o castigo, restabelecida a paz, reverenciados os mortos, começou a retirada. Estava fim da missão. Canudos era um mau exemplo. Não deveria ficar na memória. Antes, porém, sob as vistas do comando geral, foi exumado e fotografado o cadáver do conselheiro. Sua cabeça foi cortada e levada para a capital como objeto de estudos. O resto do corpo, envolto numa esteira, foi novamente sepultado. José Carazé. Professor, hoje, como estudioso do assunto, passados tantos tempos, como o senhor vê a guerra de Canudos e a figura de Antônio Conselheiro? Creio que há necessidade de uma revisão histórica da figura do conselheiro. Porque, no meu modo de julgar, pelo que tenho conseguido ver nos documentos, nos depoimentos, o conselheiro é realmente uma figura de líder da sua época, pelos serviços que prestou ao sertão, construindo igrejas, levantando muros de cemitérios, fazendo pequenos tanques para o uso da população, dando seus conselhos sempre no sentido do bem. Uma figura extraordinariamente humana, que conseguiu dominar um número imenso de sertanejos. Todos recordam
a figura do conselheiro como a de um homem bom, que só pregava o bem. A desgraça que houve, dizem eles, não foi por causa do bom Jesus conselheiro. Ele distribuía com os pobres os recursos que angariava nas suas pregações. Conversava com os seus adeptos com a voz muito mansa, muito suave, a todos chamando meu irmão. E esses, por sua vez, o tratavam como meu pai. Jamais se intitulou conselheiro, sustentando que era apenas um simples peregrino preocupado em ajudar os desventurados. É por isso que eu acho que a sua figura humana obteve, alcançou tanto prestígio no seio das populações do Nordeste baiano. Ninguém nessa região jamais teve tanto prestígio. Prestígio que era capaz de enfrentar o das autoridades religiosas e o das autoridades civis, donde naturalmente os choques que surgiram. Quanto à guerra, devemos considerar que o conselheiro viveu nos sertões da Bahia durante cerca de 25 anos, de 1874 a 1897. E que durante este tempo, várias mudanças ocorreram na vida brasileira que foram verdadeiros impactos sobre a população sertaneja. Como, por exemplo, a abolição do cativeiro, a proclamação da República, a separação da Igreja do Estado, o estabelecimento do casamento civil, transformações que os sertanejos não tinham formação para entender. Então, o povo se voltava para uma força superior capaz de resolver todo aquele problema. Inclusive, lembremos o do encilhamento, o aumento dos preços, aumento vertiginoso depois da República. E acusavam a República por muitos desses males. Ora, o conselheiro ia congregando em torno de sua pessoa todos aqueles que se sentiam desamparados, sofridos, angustiados. E esse número de acompanhantes do conselheiro, estabelecidos com ele num lugar chamado Canudos, que o bom Jesus denominava de Belo Monte, era, de fato, um aglomerado humano que foi se tornando independente, sem nenhuma obediência à autoridade do poder civil ou à autoridade do poder eclesiástico. Só mandava, só dirigia o conselheiro. É também de convir que, nessa época, os choques entre jagunços, entre cangaceiros, predominava nos sertões da Bahia. Foi um período de muitas lutas entre grupos de coronéis, de partidos diferentes, que disputavam o poder nas suas localidades. Então havia um clima de luta, um clima de guerra. E muitos e muitos desses jagunços foram também para Canudos, criando com isto um clima de desordem,
que não era aquele preconizado, defendido pelo conselheiro, mas que a partir de determinado momento não teve mais forças para controlar uma população imensa e com elementos indiscutivelmente à margem da sociedade, com verdadeiros marginais do sertão. Enquanto havia, por outro lado, gente da melhor qualidade. É uma injustiça considerar que somente elementos maus acompanharam o conselheiro. A grande, absoluta maioria era de gente trabalhadora, muitas vezes possuindo bens que representavam bastante para o sertão daquela época, gente que ouvia os conselhos do Bom Jesus e procurava cumprir. Lógico que houve uma intervenção de grupos políticos. Há dois aspectos políticos no caso de Canudos. Primeiro é o aspecto regional. Os inimigos de Luiziana, governador do estado, apontando-o como responsável pelo desenvolvimento de Canudos, que ele queria ver crescer para se tornar um centro de combate aos seus adversários políticos. Por outro lado, na área federal, com os florianistas exaltados, saudosistas, que haviam perdido o seu líder Floriano e responsabilizavam Prudente de Moraes pelo que estava acontecendo no sertão, onde se imaginava, de modo absolutamente inverídico, que o conselheiro mantinha ligações com um grupo da monarquia. É hoje fato incontestável, indiscutível, não ter havido jamais, em momento algum, ligação entre Canudos e a monarquia. Canudos era um grupo humano que cresceu demasiadamente e se tornou perigoso para a sobrevivência do poder naquela região. Hoje o sol torna a brilhar sobre as águas represadas do Vaza Barris. O silêncio é profundo. Reina uma ordem inalterável. Nada nos leva a acreditar que sob essas águas tranquilas adormece um sonho repleto de ameaças. Nada nos leva a crer que 25 mil mortos assombram essa paisagem, pois a guerra acabou e com ela os atos de ousadia e coragem. Hoje, uma câmera de cinema procura colher os vestígios de um passado submerso no esquecimento. Como avaliar a realidade de uma guerra em que a fuga representou uma ameaça e a fé rude, um ato de loucura? Como imprimir uma imagem cuja essência era de uma dor permanente, do medo, do pavor, da angústia e da humilhação? Só podemos mostrar a superfície e a face, nem mesmo a cor, tampouco as sombras. Sim, os nossos passos são inúteis e as nossas imagens apenas a ilusão de nossas retinas durante o breve ato de uma projeção. Canudos, nada mais resta, além de lembranças desagradáveis,
fomentadas para que as memórias permaneçam vivas, sem temor, contra os equívocos e as suposições. De Canudos nada mais resta. Talvez apenas fragilmente, entre as nuvens sombrias do anoitecer, a perspectiva de uma esperança. A esperança de que, em meio ao isolamento e à desolação, surja a verdadeira e única paz, contrária à dor, à pobreza e ao luto, feita de compreensão e justiça.